crianças, tudo bem com vocês? Então, gente, antes de começar o vídeo da segunda parte da receita da Semana Especial das Crianças, eu quero dar uma explicadinha para vocês. Eu já quero pedir desculpa para vocês por não ter postado o vídeo ontem de sábado, do especial, né, do Dia das Crianças, porque, gente, eu tive um compromisso, eu cheguei muito tarde e não deu para não postar o vídeo ontem, por causa que o ratinho de bisnaguinha era para ser postado ontem, de sábado, que o ratinho de bisnaguinha era para ser sábado. E essa a segunda parte dessa receita é para ser postada hoje, que logo mais à tarde eu vou colocar ela. Então, gente, como eu cheguei muito tarde desse compromisso, eu decidi, eu e a Aline, né, postar isso mesmo, hoje, gente, de manhã cedo. Então, se vocês ainda não assistiram, vai estar passando aqui nos cards, tá bom? E a gente foi, decidiu, a gente foi e falou, não, vamos postar de manhã cedo, para as pessoas verem mais, né, Aline? Por causa que tava muito vídeo de noite, não tava muito mais de noite, né, Aline? Muito e muitas tarde. Pessoas que não, eu acho que não ia ver. Então, nós decidimos de manhã cedo. Mas acho que tá tudo bem. Com certeza vocês vão gostar, né? Então hoje a gente vai postar esse vídeo dessa receita, da segunda parte. Que é o vídeo de hoje, né? Que é o vídeo de hoje, igual a Aline está falando. E com certeza vocês vão gostar. E, gente, eu já tenho que contar pra vocês que eu tenho uma novidade muito legal pra contar pra vocês. Mas eu já quero pedir pra vocês não pularem o vídeo, tá bom? Porque essa receita, né, Aline? Ela isso é mesmo, muito gente, fácil, muito gostosa e muito baratinha de fazer. Então, por favor, não pule o vídeo. Eu vou contar no final essa novidade, tá bom? Então, por favor, não pule. Agora, né, eu já quero desejar pra todos vocês que vocês sejam bem-vindos a mais uma semana do Dia das Crianças aqui no canal do Duda Emanuele. Então, roda a vinheta! Então, gente, a Aline vai estar mostrando aqui para vocês os ingredientes da receita de hoje. E os ingredientes são quais? Isso aqui, gente, é o granulado, tá bom? Para colocar na nossa receita, eu vou abrir aqui. Tá vendo? O granulado. Pode ser também granulado colorido, né? Mas a gente teve o preto, né, Aline? É isso mesmo. Marronzinho de chocolate, mas ele também é bom. Esses aqui, né, Aline, que são confeitos, enfeitos, né? Confeitos, né? Mesmo, confeito. Aqui de coraçãozinho, ó, vou pegar aqui pra vocês verem. Muito lindinho, né? Muito fofo, a gente gostou muito dele, então nós vamos pegar, colocar ele também na nossa receita de hoje. Coco ralado de sua preferência, tá bom? Um pouquinho ralado. Agora eu vou colocar aqui direito, né, gente? Também a gente vai precisar, né, gente, de bolinhos. Bolinhos. A gente pegou um de chocolate e um de morango. Tá vendo? Bolinhos bem bonitinhos. A gente também pegou 3 barras de chocolate. Gente, nós achamos melhor vocês comprar a própria barra, né, Aline? É mais mesmo fácil. Mas, gente, a gente não comprou, a gente resolveu comprar essa daqui, né, Aline? Então, a gente comprou essa barra aqui de brigadeiro. Mas a gente acha que vai dar bom, né, Aline? Se não der, vai dar certo, né? Se não der, me desculpem. Mas a gente já deu a dica, né, que é melhor vocês comprarem a barra, que é mais profissional. Não é profissional, mas é mais indicada, tá bom? Mas eu, com certeza, eu acho que vai dar também com a barra sim, tá bom, gente? E também palitinhos. Palitinhos aqui, ó. Palitinho de picolé, sorvete, picolé. Assim, né, gente? É picolé mais, né, Aline? Então, gente, a gente vai começar a fazer o quê? A derreter as nossas barras. Você quer falar alguma coisa, Aline? Qual o nome da receita? Fala pra ele. Ah, é, gente, a minha cabeça tá meio... O nome da receita é pirulito de bolinho. E, gente, essa receita é muito fácil e muito gostosa. E com certeza vocês vão comerem, dá pra criançada, e a criançada vai ficar muito alegre com essa receita. Então, gente, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer o banho-maria para derreter as nossas barras, nossas 3 barras. Também você pode usar o micro-ondas, você coloca por 30 segundos, depois você para, né, o micro-ondas, mexe mais, coloca mais 30 segundos, mexe até desenvolver tudo, né? Ficar bem tipo uma calda.
tá bom? Mas a gente vai fazer banho-maria, que é mais prático pra gente, tá bom, gente? E já avisando, alertando as crianças que estão me assistindo, não mexa com fogo, tá bom? Eu vou pedir a Aline pra fazer o banho-maria pra mim, por causa que fogo é perigoso. Então as crianças não podem mexer com fogo, tá bom? Pede, né, Aline? O responsável, mamãe, vovó, titia, o papai, tá bom? Não faça sozinho. Peçam eles pra te ajudar pra mexer com fogo, tá bom? Esse é meu recadinho, né, pra dar pras crianças. Então bora lá fazer o banho-maria nas nossas barras. Então vamos lá? Bora lá. Gente, a Aline já derreteu o chocolate, tá vendo? Já derreteu ele, bem derretidinho. E, gente, a gente precisou comprar mais duas barras, por causa que três barras, gente, não foi o suficiente. Então, se você for fazer com barra pequena, igual nós fizemos, faça com cinco, pra falar a verdade. A gente achou que três daria, mas não deu. Não deu. Então, a gente teve que comprar mais duas e vamos ver se vai dar assim. A gente queria que dá, né, Aline? É. E esses aqui são os bolinhos. Um de morango e outro de chocolate. Recheio. E os palitinhos que a gente vai precisar agora. E depois a gente vai precisar do granulado. Pra enfeitar, né? Pra enfeitar. Então, vamos lá. Vamos primeiro com o de morango, Aline. Então, a gente vai tirar, tá vendo que tem esse papelzinho. A gente vai tirar esse papelzinho com muito cuidado. Pra não estragar, né? Nosso pãozinho. Então, gente, a gente tirou, tá vendo o nosso pãozinho? Ó, a gente vai tirar agora daqui de cima. E quando a gente terminar de tirar os dois, a gente vai voltar aqui. Então, a gente pegou dois palitinhos. Opa! Agora a gente vai colocar nele. Gente, o de chocolate, quando eu fui tirar, o papelzinho deu um quebradinho aqui, tá vendo, gente? Mas quando a gente colocar o chocolate nele, endurecer, com certeza ele vai ficar mais melhor. Então, a gente vai pegar aqui, gente, ó. Tá vendo o palitinho? E vai enfiar. Aqui, ó, um pouquinho nele, tá vendo? Vou enfiar um pouquinho nele, assim, ó. E daqui, gente, que tem dentro dele é o granulado, que a gente pegou barra de granulado, tá bom? E a gente vai enfiar aqui, ó. Opa, caiu. Assim mesmo, viu, gente? Enfiamos, tá vendo? Agora a gente vai esperar secar os dois. Pra gente negociar, tá bom, gente? Pra gente colocar a calda em cima dele. Gente, então, vocês têm que colocar o garfo assim, tá vendo? O bolinho ali, em cima do garfo, desse jeito. Tem que ser bem retinho, tá vendo, gente? É. E vocês vão pegar o seu chocolate que você derreteu e jogar em cima dele. E, gente, quando eu terminar de jogar no de morango e no de chocolate, eu vou voltar aqui com vocês. Então, a gente ficou assim, o de morango ficou assim, o de chocolate começou, igual eu falei com vocês, a desmanchar. Na hora quando foi colocar a calda também, caiu um pedaço. Mas eu tentei dar o possível, tá vendo? Dei retoque aqui, mas vai ficar bom, gente. Agora não vai ser a hora do enfeite, que é a melhor parte. Então, bora lá. Vamos começar, né, enfeitar com os coraçõezinhos. Olha, gente, que fofo. Assim, né? A Aline vai orientando a gente. Pode colocar. Colocando também assim, né?
cair, gente, não tem importância, tá bom? Só que depois vocês pegam também. Aí, assim. Vamos jogar um pouquinho de coco, né, Aline? É. Olha que graça, gente. Vou jogar aqui também do lado, tá vendo? Pra cair do ladinho. Então, gente, aqui ficou o resultado. Eu e a minha irmã enfeitamos o nosso, colocamos bastante ingrediente para ficar a nossa cara do jeito que a gente gosta. E agora eu vou colocar na geladeira e vou esperar por umas meia hora, mais ou menos, assim, 15 minutos, 20 minutos. E quando endurecer, né, gente? A gente tem que ver na textura. Quando endurecer, a gente vai voltar com vocês e vai mostrar ele já prontinho. Então, gente, eles já estão congelados. Nós deixamos ele na geladeira por volta de 30 minutos ou até 20, né, Aline? É, mais ou menos isso, gente. Pois é, gente, aqui, olha, gente, tá perfeito. Eu vou virar aqui, né, Aline, pra eles verem melhor. Tá muito bonitinho, gente. Apaixonei. Esse aqui é o da Aline. Ela enfeitou do jeito que ela quis. E esse aqui é o meu, que eu enfeitei do meu jeito. Coloquei até assim pra enfeitar, né, gente? Nós jogamos, né, Aline, nos coraçãozinhos, granulados do lado. Pra enfeitar. E, gente, como o meu, ele tava dando uma quebradinha do lado, como vocês viram. O que aconteceu? Eu tive que colocar ele assim. Eu tinha passado a calda por cima, eu tive que colocar ele assim e jogando as caldas. Por causa disso que tem calda por baixo. Né? É, não tá dando pra perceber por causa que eu coloquei o granulado em cima. Mas tem calda até mais ou menos assim, tá bom? Mas com certeza vai ficar perfeito, gente. Ah, um detalhe, né, Aline? Escolham bem o bolinho, tá bom, gente? Eu escolhi um bolinho que parece que a pessoa tinha amassado. Pode falar, hein? A Duda pegou bem rápido, né, Duda? O bolo que ela viu e outra coisa. Aí acabou que ela pegou o bolo um pouquinho, que parece que tava meio estragado. Nós fomos olhar o queijo parmesão, né, Aline? Lá no supermercado, ela foi olhar e eu peguei depressa, né, pra nós andar depressa, pra gravar o vídeo. E parece que a pessoa tinha amassado. Ela, por causa disso, comeu. A Aline tinha sentido, né, que o dela tava amassadinho. E pegou o dela, repegou, né, como o dela de morango, pegou outro. Trocou, agora eu não troquei, né? A sortuda não trocou. Vai lá, eu fui, peguei assim mesmo, mas deu tudo certo, né, Aline? Ficou bom, mas eu quero falar isso com vocês, que quando vocês forem pegar, olha direitinho, tá bom? Pra não ter esse erro também. Então, eu vou pegar aqui, gente, ó, tá bem durinho. Mas mesmo assim, endureceu, né, Duda? Ficou bom? Endureceu. Eu vou tirar aqui, vou colocar em cima desse pratinho pra não ter risco de cair. E quando tirar, gente, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, olha que lindeza. Eu tô apaixonada por essa receita, né, Aline? Olha, parece que tá desfocando um pouco. Peraí, gente. Peraí, gente, vamos saciar um pouquinho. Vira um pouco aí. Vira aí. Aqui. Gente, tá muito gostoso. Pelo jeito, tá muito bom, né? Aqui, gente, essa parte aqui, tá vendo? Não deu muito pra colocar o chocolate. E nem essa parte aqui, gente, ó. Mas ficou perfeito. Ficou bonito. E esse aqui sobrou da Aline. Ela vai comer e depois vai dar a nota dela. Então, dá uma viradinha. Ih, tá dando estouro. Tá dando pra ver, né? Mas ficou bem bonito também o dela. Agora eu vou comer o meu, vou dar minha nota, né? Vou ter que pegar aqui, gente. Assim, porque aqui, como a gente tirou da geladeira já faz um tempinho, tá começando a desmanchar, né? Amolecer? Amolecer. Tá começando lá, tá vendo? Mas eu vou dar minha nota. Gente, tá mil. Sério, tá perfeito, Aline. Muito bom, né? Tá ótimo. Com certeza você vai gostar do seu. Meu meio, meu, ó, gente. E lembrando a você, não deu pra pegar, tá vendo? Mas ele tem recheio também de chocolate no meio. E o Dali tem de morango. Eu vou dar uma seguradinha aqui, ó. No caso aqui, a Aline, ela vai experimentar o dela. Eu vou segurar aqui, tá bom, gente? Ela vai experimentar atrás das câmeras. Não sei se tá tremendo muito. Tremendo, né? Como ficou, Aline? Tá uma delícia, gente. A Aline vai pegar a câmera. Opa, meu, opa. Começou a cair. Mas, gente, a Aline gostou. Eu tô muito feliz. Muito bom, viu? E
É, não só eu fiz, né, gente, mas a minha irmã me ajudou, mas a minha mãe. Ela me ajudou a fazer o banho-maria. Foi o chocolate. E também a Aline foi me ajudando, né, me orientando, falando, tipo assim, aqui tá pouco chocolate. Ela colocou demais. E também ela foi, né, Aline, me ajudando assim a enfeitar. Também. Então foi muito legal, dá pra você estar em família, com sua mãe, com seu pai, com sua tia, com seu tio, avô, vovó e tio, né, gente? É muito divertido, vovô, gente. Vovô, né? É muito divertido fazer essa receita, espero que vocês gostem, ó, gente. Ficou lindo, tô apaixonada. Eu tenho que até falar rápido, né, que aí vai derretendo, gente. Mas tá muito bonito, gente. E, gente, eu vou contar a novidade agora, mas eu vou colocar o meu bolinho lá na geladeira e depois eu conto a novidade pra vocês ficarem mais ansiosos. Olha o que eu estou fazendo por trás das câmeras. Gente, peguei no fraga. A bonita Diff ia guardar na geladeira. O que ela tá comendo, gente? Gente, olha tá aqui. Muito bom. Não revestiu não, Duda? Vai, a geladeira é minha barriguinha, Aline. Ah, tá vendo, gente? Falou pra vocês que ia guardar na geladeira, que ela tá, gente, bem comendo. Gente, tá muito bom aqui, ó. A gente tá mostrando agora o recheio já. É, eu acho que eu não vou mostrar muito pra não fazer vontade de vocês, mas, gente, tá muito delicioso. E a Aline me pegou no frag, hein? É, mas eles também podem fazer em casa, né, Duda? Vocês vão ter que fazer o seu, gente. Olha que delícia. Me pegou no fraga. Agora, vamos para a novidade, gente? Então, gente, depois de vocês terem me pegado no flaga, veio a tal esperada hora da novidade. E qual será a novidade? Sim, gente! Eu vou fazer uma live amanhã. Isso mesmo! Uma live especial para o Dia das Crianças. E eu espero que vocês gostem, né, dessa live. Vai ter muitas coisas, né, Aline? Isso. Umas novidades lá também na live, né? E também vai ter louvores para crianças, pregaçãozinha para crianças. Pode falar, Aline? E várias coisas legais. Várias coisas legais que a gente não vai dar spoiler. Vocês Isso vão ter mesmo. Que ir na live. E a live vai ser amanhã, como eu disse, às 10 horas da manhã. Então, vocês fiquem atentos, tá bom? Não percam, crianças. Isso mesmo, não perca essa live, que vai ser muito legal. Vai ser a finalização dessa semana, tá bom? A finalização dessa semana... Especial das crianças. Especial das crianças, deu um branco aqui, gente. Mas é isso mesmo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade da live. Compartilha, eu vou estar colocando ainda agora, né? Na comunidade, vocês tiram print, né, do post e compartilha aí na rede social, no WhatsApp, no Insta, no Facebook, grupos de WhatsApp, contatos, compartilha aí pra crescer, compartilha pra uma criança, né, Aline, também? É, pra ter vários amiguinhos na live. Verdade, gente, então vamos pra live amanhã, eu tô aguardando vocês. E eu espero, né, que vocês tenham gostado bastante dessa novidade. Então, até amanhã na live, pessoal. Pode falar, Aline. Vai ser muito legal, gente. Verdade, gente. Então, eu tô aguardando por vocês. Eu sei que vocês vão estar presentes. Eu conto com a sua companhia. Um beijão, né, Aline, pra todos Isso vocês. Mesmo, gente. E até amanhã na live. Tchau! Tchau.